Thank you.
Thank you.
disse-me para não falar contigo nunca mais. Disse-me que se o fizesse, magoar-te-ia como magoou o meu pai. Não fará. Ele disse-me que te mataria. Não consegue. Temos que sair deste sítio. Vem, mostra-te o caminho. Kratos, ajuda-me a subir. Socorro!
Rápido! Por aqui. Obrigada, Crab. Se a jornada está longe de ter acabado, quando terminares, não me irás agradecer. Eu sei que pareço, mas não sou uma criança, Crab. Já vi muitas coisas terríveis. Eu não tenho medo. Tenho noção do que está para vir. Eu vi Zeus torturar o meu pai. Vi-o a ser espancado por minha causa. Devia tê-lo ajudado, mas tive medo. Hefesto fez o que qualquer pai faria. Protegeu a filha. Não! A culpa é toda minha. Abandonei-o por causa do medo. O medo é um tipo especial de trevas. Nessas trevas, eles chamaram-me monstro. As palavras não significam nada. Talvez. Mas ouvi medo nas suas palavras. Medo de um guerreiro coberto de cinzas. Medo de ti. À medida que o seu medo aumentava, o meu era substituído por esperança. Esperança para os fracos, Pedro. A esperança dá-nos força. É a razão de aqui estarmos. É com ela que lutamos quando tudo o resto está perdido. Isto é o que a esperança traz. Devias aprender isso agora. Ah!
A corrente, Kratos. O meu pai disse-me uma vez que é o que mantém o equilíbrio do poder no Olimpo. Quebra a corrente para elevar o labirinto. Espera aqui.